Olá amantes da música brasileira, começando mais uma live aqui, uma live raio-x dessa que a gente tem feito bastante para vocês né? Hoje eu tô de fone, né? Hoje eu tenho algumas, alguns equipamentos diferentes aqui porque é uma live toda especial em homenagem ao Chico Buarque de Holanda Em homenagem ao aniversariante do dia Eu vou começar tradicionalmente perguntando para vocês se tá tudo bem, se tá chegando o áudio para vocês Se tiver tudo certo a gente... Manda bala, a gente vai embora e começa a falar sobre Chico Buarque, que hoje a gente tem é, muita coisa para comentar. Quando você vai compor uma canção, né, uma canção popular, você tem que se ligar em alguns elementos que você vai trabalhar ali. E evidentemente o Chico Buarque, é, ele olha muito bem né, essa questão da harmonia, da melodia e da letra, evidentemente. Então eu vou falar desses três elementos e como ele trabalha com esses três elementos para que a gente consiga. Ter a melhor, é, a melhor canção possível não é pra gente. Então uh, hoje a gente vai trabalhar um pouquinho sobre esse aspecto. Eu quero agradecer a algumas pessoas que me ajudaram, como Tami Felipe, na, na, na parte de harmonia do cotidiano. É, eu também quero agradecer aqui ao Ailton Santos, né, o Califa que me prestou esse violão aqui, que vai a me ajudar também a explanar algumas coisas aí. né. O, o Francisco Assis disse que o áudio está ok, muito obrigado, Francisco. É, então, é... eu, tem, tem gente falando aqui que o Chico compra as, as, as músicas, né? Então vamos ver aí, eu não, não sei se vai dar tempo de eu entrar nesse assunto, né? É, foi uma brincadeira de um, de, um, de um documentário, enfim, mas hoje em dia o pessoal acredita. E o próprio Chico fez uma fake news contra, uma fake news contra si, é muito engraçado isso. E quero agradecer ao Ailton Califa e também quero agradecer ao Bruno Dutra que fez a, a, a chargezinha, a o Caricatura do Chico Buarque que vocês viram aí no início e que vocês vão ver aqui também. A, a, a rede social desse povo todo tá aqui na descrição, vocês podem ir lá. O Bruno Dutra é um grande desenhista, o Califa também, o Ailton Santos é um cara que é um grande músico. E também tem aqui o Tamir Felipe que tem um canal de Discoteca também que me chamou lá para fazer algumas participações, inclusive com relação a Chico Buarque. Vamos falar sobre as letras do Chico, vamos começar pelo lado em que o Chico é o mais reverenciado, digamos assim. O, o, o Chico Buarque, na verdade, vocês vão dizer, pô, mas o sereno filho, você falou que. você sempre fala de letra, né? Você sempre fala de letra de música, sempre explica, vai falar de letra ainda nessa live? Sim, porque aqui a gente não vai explicar a letra, a gente vai mostrar alguns algumas, alguns traquejos do Chico Buarque, algumas coisas que ele utiliza e que a gente pode dar aqui a nossa análise. Primeiro em forma e depois em semiótica, para dizer dessa forma, como ele fala sem falar e nos faz é, pensar em muitas coisas sem que a gente saiba que está pensando. A primeira que a gente vai trazer aqui é Para Todos, né? A música Para Todos. Essa canção é sensacional e traz uma letra incrível em que o Chico Buarque é, homenageia vários artistas, né? E dentre eles, Tom Jobim, evidentemente, é o um homenageado mor, né? Essa música é pro Tom Jobim, tanto que... Uh, duas estrofes aqui são feitas só, é, reverenciando esse cara. Então vamos dar uma lida aqui na letra primeiro, depois eu vou desmembrá-la para vocês. O meu pai era paulista, meu avô pernambucano, o meu bisavô mineiro, meu tataravô baiano, meu maestro soberano foi Antônio Brasileiro, né? O Tom Jobim. Aí ele volta aqui. Foi Antônio Brasileiro quem soprou esta toada, que cobri de redondilhas para seguir, seguir minha jornada. E com a vista enevoada, ver o céu e ver o inferno em maravilhas. Nessas tortuosas trilhas, a viola me redime, creia, ilustre cavalheiro, contra fé, ou moléstia, crime, use Dorival vá Vade Jackson do Pandeiro. Aí ele continua Vi cidades vi dinheiro, Bandoleiros, vi hospícios, moças feito passarinhos, Avoando de edifícios, fumiari cheiro e Vinícius, beba Nelson Cavaquinho, para um coração mesquinho contra a solidão agreste, Luiz Gonzaga é tiro certo, Pichinguinha em conteste, Tome Noel, Cartola, Orestes, Caetane, João Gilberto, Viverasmo, Bem, Roberto, Gil, Hermeto, Palmas para todos os instrumentistas, Salve Tuca, Nara, Gal, Betânia, Rita, Clara, Evoé, jovens à vista. E ele finaliza com O Meu Pai Era Paulista. Meu avô pernambucano, meu bisavô mineiro, meu tataravô baiano, vou na estrada há muitos anos, sou um artista brasileiro. A letra em si já é sensacional, mas vocês percebem que ele já coloca musicalidade é, impressionante nesses versos e a gente vai descobrir o, o como que ele coloca essa musicalidade é, nesses versos aqui. Então, a primeira coisa que a gente vai mostrar para vocês com relação a esta letra, e não vamos dar explicação da letra em porque a letra é uma grande homenagem, não tem muito o que analisar o contexto em si. Primeiro, ele, ele segue o poema certinho, né? As rimas vão obedecer o me, a mesma regra que ele se impõe no início. Isso é uma coisa de poeta clássico, né? Então, por isso que dá aquela discussão: ah, poeta é letrista, letrista, é poeta. O próprio Chico falou que ele não é poeta, mas ele usa todos os elementos da, da, da poesia para fazer uma música, olha só. Então meu pai era paulista, a gente conta como A, Meu avô pernambucano, não rima, então é B. Meu bisavô mineiro, não rima, então é C. Meu tataravô baiano é a rima B, ó, rimou com pernambucano. Meu maestro soberano é a rima B, rimou com pernambucano de novo. Foi Antônio brasileiro, é a rima C. Então ele fica no, no modo A, B, C, B, B, C. E até o fim da música ele vai seguir essa forma de rima. Então ele, ele gosta muito de, de tratar a música, a, a, a letra, com uma certa rigorosidade. assim Ele é muito rigoroso nesse sentido. Né? E lembrando que ó, eu coloquei uma flechinha ali, por quê? Porque o verso que abre a próxima estrofe sempre rima com o final da estrofe anterior. Então foi Antônio Brasileiro, é aquele repete, foi Antônio Brasileiro. Mas todas as primeiras, os primeiros versos de estrofe seguinte sempre vai rimar com o final. É como se o C virasse o A na, na, na seguinte. E também aqui, e aí, aí para vocês verem como isso é realmente verdade, ele tem que voltar para o início, né? Ele faz um ciclo que ele volta para o início, como a gente viu lá. O meu pai era paulista, meu avô pernambucano, meu bisavô mineiro. Então ele coloca a última, a última rima dele é Evoé Jovens à Vista. Para que ele faz isso? Para voltar lá pro A, o meu pai era paulista e continuar essa rima. A primeira coisa que a gente tem que ver com Chico Buarque é ele tem um domínio do, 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 do poema clássico. Né? Ele tem um domínio da metrificação, ele tem um domínio das rimas, ele sabe muito bem o que está fazendo. E agora a gente vai falar um pouquinho sobre a metrificação do Para Todos. Né? Uh, a metrificação do para todos é o seguinte, gente. A gente tem que lembrar que aqui eu vou fazer uma divisão de sílabas e vocês vão perceber como ele realmente faz uma, uma coisa muito, muito, muito certinha. E aqui eu vou contar sílabas da maneira de escansão. Lembrando que é diferente de uma sílaba contada é, gramaticalmente normal. Tem algumas regrinhas. Então, olha só. Se eu contar aqui, ó. O meu pai era paulista. Por que que eu conto sete? Sempre lembrando que na escansão a gente conta a, a última tônica sempre. Né? Ou seja, Paulista. O Lis é a última tônica. Tem umas gritão aqui na sala nervosa aqui. Se vocês estiverem ouvindo, me desculpe. Era a outra vez que tive que fechar a janela, mas dessa vez a janela já está fechada. Então, ah, a, a última tônica que é o Lis. Então, o, o meu pai era Paulista, né? E isso em música, dá para você dizer que o, o, o tá aqui, né, ele não produz nota. O meu pai era paulista. Tá. Esse tá não, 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 não chega a produzir nota, né? Então é por isso. E aí você vai ver que todo o resto da canção, né, eu não vou contar ela inteira porque ela vai estar tá toda desse jeito, acredita em mim. Quem quiser fazer exercício depois, vá lá. Ó, meu avô pernambucano, o meu bisavô mineiro, meu tataravô baiano. Meu maestro soberano foi Antônio Brasileiro. Você vê que já dá para cantar sem que a música esteja composta. A metrificação ajuda na canção, por isso que há a escansão, não é? Ou seja, o Chico Buarque já se facilita fazendo a letra, né? Ele já tem os métodos do, do poema clássico, da poesia, da poesia clássica, né? Do poema e, e ele utiliza disso bastante para conseguir fazer a sua a sua música, né? E que a sua música seja, seja boa para os nossos ouvidos. Sabe por quê? Porque o sete aqui, aí tem algumas classificações. O sete, quando você tem sete sílabas poéticas, ele fala que é, é a redondilha, né? Redondilha maior. Então, aqui o Chico Buarque faz uma redondilha. Você sabe o que ele está fazendo propositalmente? Que ele sabe o que ele tá fazendo? Porque, ó, foi Antônio Brasileiro... Quem soprou esta toada que cobri de redondilhas? Ele sabe que ele está usando redondilhas, não é? Não é por acaso. Então, a primeira coisa, Tico Boa, que a gente tem que entender é que ele deixa muito tempo essa linha entre o letrista e o poeta. Né? Ele é um poeta letrista. Ele sabe o que ele está fazendo em termos de poesia, digamos assim. E aqui só a última regrinha para a gente saber contar a escansão legal, para seguir minha jornada e com a Olha, você percebe que uma não é a mesma coisa de, de, de você separar sílabas de maneira gramatical. Porque aqui é como você fala. E com a, e com a, você faz um som só. E com a vista é nevoada. Você viu que a separação ficou diferente aqui? Ver o inferno e maravilhas. Então, só ficar atento nisso aí. Pode contar agora o resto. É, pode contar e veja como a metrificação e as rimas são precisas. Isso é coisa de poema clássico. Então, Chico conhece de poema clássico. Então, a primeira coisa que tem que saber de Chico Buarque é ele sabe muito bem o que está fazendo em termos de poemas clássicos. Agora, em termos de dizer sem dizer. Em termos de estar falando e a gente não está percebendo. Essa parte é muito interessante. Né? Aqui também tem algumas rimas que ele se impõe. São rimas mais difíceis. Né? Rimas mais complicadas. Você percebe que ele tem alguns nomes para trabalhar. Ele pode colocar umas rimas mais tranquilas, mas ele quer rimar Vinícius. E olha como, como ele se coloca essa dificuldade, ele coloca hospícios edifícios para rimar com Vinícius. Olha, aquele, olha as palavras que ele tem que buscar para fazer. E aqui ele repete aqui, eu botei também em Orestes. Né? Contra a Solidão Agreste, Luiz Gonzaga é tiro certo, o Pichiguei conteste Olha a palavra que ele tem que buscar para depois botar o Orestes. Né? Então você percebe aqui que ele se coloca desafios. Né? Vamos para a segunda música? A segunda música também é uma letra maravilhosa, a letra da Ópera do Malandro, né? uma música que trata de um, de um tema de uma ruptura né? com, com uma filha e, e uma decepção muito grande, enfim. Mas a música ela é feita para uma peça, ela também tem ali os seus as suas infecções políticas, né? também fala um pouquinho sobre a situação do país, mas infelizmente, ou aliás, mais felizmente, a gente consegue... Fora desses contextos, ter todo o sentido universal. E o que, que o Chico faz aqui? O Chico fala da dor, né? Eu vou explicar para vocês o que, como ele fala da dor, como ele consegue falar da dor de uma maneira tão sutil que a gente às vezes está comprando essa briga sem saber. E é aí que a música fica mais, mais pungente, né? Ó pedaço de mim, ó metade afastada de mim, leva o teu olhar que a saudade é o pior tormento. É pior do que o esquecimento, é pior do que se entrevar. Ó oh, pedaço de mim, ó oh, metade exilada de mim, leva os teus sinais, que a saudade dói como um barco, que aos poucos descreve um arco e evita atracar no cais. Né? Que lindo. E aqui ele vai. Ó oh, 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 pedaço de mim, ó oh, metade arrancada de mim, leva o vulto teu, que a saudade é ao revés de um parto. Olha que triste esse verso agora. A saudade de arrumar o quarto do filho que já morreu. Ó oh, pedaço de mim, ó oh, metade amputada de mim. Leva o que há de ti, que a saudade dói latejada. É assim como uma fisgada no membro que já perdi. E ele finaliza com: ó oh, pedaço de mim, ó oh, metade adorada de mim. Leva os olhos meus, que a saudade é o pior castigo. Eu não quero levar comigo a mortalha do amor a Deus. Você percebe que aqui a metade é adorada, já não tem a dor nessa, nesse final, é uma dor que é a pessoa que quer a ruptura de fato. Estamos tratando aqui de uma ruptura muito cruel, mas Chico, ele usa a palavra, inclusive, dilatado né? Ah, o dilatar, né? Que é essa coisa da compressão de uma dor e expansão da mesma, né? Então é uma coisa mais ou menos assim. Você quando tem uma dor de cabeça que dilata, é uma coisa geralmente assim. E ele está fazendo esses movimentos com as palavras. Aqui nesse nesse, nesse poema, nessa, nessa canção, nessa letra de música, o Chico tá fazendo essa brincadeira aqui de, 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 de fazer uma coisa mais uma dor mais pungente e uma dor mais expansiva né? uma dor que não é uma dor imediata uma coisa mais de concentração e expansão tá bom eu vou trocar aqui o negócio para vocês eu vou mexer na câmera porque senão vocês ficam sem me ver <laughs> vamos lá ah, olha aqui a primeira coisa que a gente sabe é que tem uma forma né que é o pedaço de mim ou metade mananã, de mim leva e aí vai, os, cada verso é diferente. Né? Então tem uma coisa. Está seguindo uma, uma, certa, uma certa regra aqui, uma certa moldura, uma certa forma. Então, ó, o um pedaço de mim, aí a gente vai pegar as palavras que estão se diferenciando aqui. Presta atenção: afastada, exilada. Não é uma dor imediata, não é uma dor pungente, mas é uma dor. Uma dor de, de se afastar da pessoa. É, um, é uma cisão sem a violência, né? É uma coisa da pessoa foi para longe, exilada também. As infecções políticas estão tá aí também. Né? E, a, e, o, e aqui as outras duas já é aquela porrada mesmo. Arrancada e amputada. Então, expansão, compressão. Não é? Você percebe na compressão, no arrancada, no amputada e a expansão, no afastada, exilada. Ou seja, é uma violência um pouco mais tênue e que, e que é uma violência que um tempo faz essa dor maturar e outra uma violência imediata, que a dor é aguda e evidentemente na hora você sente tudo. Que a saudade... aí aqui ó, aí aqui também nas imagens você consegue ver essas coisas, né? É... Gente, me desculpe, realmente tá muito barulho hoje. A turminha esperou fazer a live para começar a bagunçar, né? Mas tudo bem, a criançada tá se divertindo, não tem problema nenhum. Eu geralmente faço mais à noite para não ter isso, mas paciência, né? Espero que não esteja atrapalhando para vocês. Me digam aí se está atrapalhando aí a, a, as explicações. É... Se estiver se atrapalhando de alguma forma, a gente dá um. Eu não sei se dá para dar um jeito, né? Porque já está tudo fechado aqui e não tem maneira de tirar a criançada. Então vamos aqui para A saudade é o pior tormento, é pior do que o esquecimento, é pior do que se entrevar. A saudade dói como um barco que aos poucos descreve o arco e evita atacar no, no cais. Ah, olha aqui, a primeira, a saudade é o pior tormento, né? Pior do que o esquecimento, é pior do que se entrevar. Expansão. A saudade dói como um barco que aos poucos descreve um arco e fica ali, ó, não, não, não chega, né? Então mais uma vez, expansão, ideia de de, de uma dor de, de, de espera, de uma dor que de uma demora para acontecer as coisas. Não é? E aí que a saudade é o revés de um parto. Agora é a dor aguda, é aquela porrada, né? Que imagine o revés de um parto. O parto é uma criança saindo de uma mãe. Não é? E aqui é, é o revés, então é aquilo indo para dentro. Então é, é uma dor pungente na hora. E a saudade é arrumar o quarto do filho que já morreu, né? E aqui é a dor mais, talvez, das dores, digamos, menos pungente, a mais dolorosa, né? Deixa as crianças serem felizes, o jesonito disse. Tá atrapalhando não. Que bom, eu também não tenho nenhum problema. Olha lá. Tão ouvindo? A <laughs> é, criançada é complicado, né? E aqui a saudade ao revés de um parto, a saudade arrumar o quarto do filho que já morreu, não é? E aí temos aqui também é que a saudade dói latejada, olha que ele usa a palavra latejar, não é? Mais uma vez mostrando que está entendendo o que está fazendo aqui. É assim como uma fisgada, e olha que ele usa os dois elementos, o elemento da dor, da dor comprimida numa fisgada num membro que já perdi, ou seja, num, num, uma fisgada a do aguda, mas numa cisão que já aconteceu. Então Chico aqui está brincando com essas, com essas imagens, né, de, de compressão, expansão, compressão, expansão, e trazendo imagens dolorosas, né, imagens terríveis, mas é, digamos assim contrabalanceadas com imagens dolorosas de tempo, imagens que não dói na hora. E isso Faz essa ideia da dor, né? A tensividade da dor. Muito legal, né? Gente, vocês estão gostando? O que, que, que vocês estão achando aqui? A gente terminou a parte de letras. Né? Vou voltar aqui com vocês. A gente terminou a parte de letras, né? Eu vou agora para a parte. É... De melodia, né? A gente vai falar um pouquinho das melodias. São os guris gritando. Olha o Márcio Roberto falando aí. Um abraço para todos vocês: Ricardo Mazumar, Vitor Pires, Rosinha Figueira, Chico José Rabelo. Todo mundo mandando um feliz aniversário. Tiozão do Vinil, tiozão do Vinil tá aqui. Agora tá no nosso, no nosso podcast lá, firme e forte. Rosinha Figueiras mais uma vez aqui. Muito obrigado a todos vocês. Um parabéns aí especial pro Chico Buarque, né? Esse monstro da música brasileira que tá aniversariando hoje agora vamos para a parte de, de, de melodias né o que, que é a melodia né a melodia é tudo isso que a gente fala né tudo isso que a gente fala de certa forma é melodia então melodia é o canto não é o, o, o cantar então eu vou trazer aqui para vocês deixa eu só é, mostrar para vocês aqui na verdade é uma canção que a melodia ela tem que trazer uma uma dor também mas na verdade aqui é uma dor de uma de uma tristeza vingativa. É uma música chamada Gota d'Água, para uma peça do mesmo nome, que a Bibi Ferreira fez um extremo sucesso com essa peça. E você percebe que a melodia já dá as armas para a atriz, porque a, se você ouvir a Bibi Ferreira cantando essa música, ela não faz esforço de interpretação, porque ela não precisa interpretar. A melodia já está dando todos os tons e o, e o que a atriz está sentindo. É uma coisa impressionante, né? É um absurdo. O que ele faz. Então eu vou trazer para vocês, mais ou menos, para quem não conhece, eu vou trazer agora sim, vem o violão do Califa. Obrigado, Califa, pelo violão. Tá me ajudando muito hoje. Amanhã eu tenho que devolver urgentemente. Né? Então eu vou trazer aqui o violão para vocês, para mostrar o que ele faz aqui. Né? Com perdão aí da, da, minha, da minha instrumentação porca. Né? Então ele fala: ó. Já lhe dei meu corpo, minha alegria. Já estanquei meu sangue quando fervia, olha a voz que me resta, olha a veia que salta, olha a gota que falta, pro desfecho da festa, por favor, deixe em paz meu coração, meu coração. É um pote até aqui de mágoa e qualquer desatenção faça não pode ser a gota d'água. Percebem aí o tom de ameaça total que o Chico faz é, nessa canção. É, é uma coisa assim impressionante. É uma coisa. Uh, é um absurdo, não é? Uh, vamos ver aqui. Olha aqui, o pessoal está perguntando: será que eu perdi muita coisa? A Silva vai Silva. A live vai ficar no ar para quem quiser ver depois, tá bom? Uh, agora, o que, que o Chico faz nessa melodia aqui? Eu vou trazer para vocês um diagrama que é feito pelo professor Luiz Tati. A gente tem uma entrevista com o Luiz Tati aqui no canal. Se vocês quiserem, vá lá, veja. É um dos grandes estudiosos da canção. E aqui ó, fica bem claro, é uma espécie de partitura, mas fica bem claro o que está acontecendo nessa canção. Não é? é uma peça inspirada no, no, no Medea, né? aquela, aquela peça, tra, tragédia clássica. Né? E aqui é ela cantando com toda a mágoa e com toda a ameaça que a, a personagem diz. E ó, ó como ele começa fazendo saltos melódicos. ó como o desenho fica claro ali. Ó. Já lhe dei meu corpo, minha alegria. Você percebe que, que tem essa essa disposição aqui fazendo um, um, um jogo muito de saltos de notas muito muito longos aqui. Ó. É muito difícil essa melodia. O a primeiro salto ali, o Já e o Li, está muito longe um do outro. O Dei está perto, mas o meu já está lá em cima. É uma tribulação. Na melodia já lidei meu corpo e fora que também aqui não tem a divisão, mas a divisão, as pausas também são importantes para a interpretação. Bibi Ferreira faz com as pausas, né? Já lidei meu corpo, minha alegria, sabe? Essa, essa pausa de indignação, olha, indignário, não acredito que você fez isso, né? Minha alegria, já estanquei meu sangue, olha, vai lá em cima, na nota mais aguda da música, já lidei meu sangue quando fervia. Ele segue a mesmo modelo, só que ele traz um pouquinho mais para cima, né? Então, aqui de, do primeiro o segundo bloco, há uma há uma acentuação do que está se falando subindo um pouco o tom, né? Aí é segundo É quase que uma ameaça, mas nunca chega a ameaça. Por isso que o nome da canção é gota d'água. Tá no limite ali, tá? Tudo tá no limite. Aí, olha, aqui é a parte mais interessante, porque é a parte onde a indignação ela se, é uma indignação contida mas não é contida porque a pessoa quer é contida de cansaço é uma raiva que dá cansaço olha a voz que me resta por isso que ele fala olha o que me resta olha a veia que salta olha a gota que falta então você percebe que já está linear já está ficando já já está sem os saltos né aqui há uma dinâmica já está sem os saltos é olha a voz que me resta olha a veia que salta olha a gota que falta Aí aqui a gente vai fazer, ó, pro desfecho da festa, por favor. Aí ele vai pro mais grave, ó, você pode ver ali, ó, pro desfecho, o desfecho segue ainda esse, esse elemento da coisa, da coisa retinha, da, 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 da dor, da dor, da indignação pouco contida, e depois festa, por favor, ele desce, é uma espécie de pedido, né, por favor, não, não, é um pedido, mas não é um pedido de, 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 de mandar fazer, é um pedido, na verdade, de cansaço, né? Por favor, da festa, por favor. E aqui começa a falar entre os dentes, né? De... Ó, ó, ó como uma melodia, ela fica de novo. Deixe em paz meu coração. Quando você tá falando entre os dentes, você não modula muitas notas, né? E aqui é a hora, a hora que a personagem está falando entre os dentes: Deixa em paz meu coração. E aí vem o um, um trecho mais impressionante, que é a hora que quase passa da gota d'água. Olha olha, olha essa, essa disposição de notas: olha como vai subindo. Que ele é um pote até aqui de mágoa. Olha ó, ó a escadinha: você percebe que é uma progressão que vai crescendo, mas não cresce. E depois a mágoa volta a crescer mais um pouquinho. Espero que esteja claro. Fica bem claro aqui as, as letras, onde estão as coisas. Esse é o diagrama do, do Luiz Tati. Que ele é um pote até aqui de mágoa. Aí ele vem. E qualquer desatenção. Aquele, por favor, vai repetindo. Ó. Desatenção. Aí o. Faça não. Olha, olha o quanto aqui já é. Aquilo que a gente falou que era um pedido. E que era aquela progressão de, de uma nota mais aguda para mais grave aqui que toma uma proporção muito maior. Ou faça não. Vê se, vê se vocês percebem. É a nota, a segunda nota mais aguda da canção, um Fá. Depois Sá bem o nosso abaixo não. Faça não. Pá, pá, pá. Notas bem longas. E aqui o final é o que dá o tom de ameaça. É o que dá o tom do Entre os Dentes, fica mais bravo. Porque ele. Pode ser a gota. Esse pode ser a gota, está no mesmo. Então você percebe que para um ator, pode ser a gota d'água, pode ser a gota. Já dá o tom do que, da ameaça contida. O Chico ele utiliza esses elementos da canção e é impressionante, né? É impressionante o trabalho que ele faz aqui. É, é, é lindo realmente o que ele está fazendo. Né? Um trabalho lindo, incrível. E a gente agora vai falar um pouco da harmonia. O que é harmonia? Vocês sabem. O que, que é harmonia? Tem músicos aí no, no, na, na live? Porque a harmonia é o seguinte, a harmonia é o que o violão faz, né? O que o piano faz, é, é, são, as, são os acordes, né? Os acordes que estão sendo tocados naquele momento. E a gente vai trazer uma música que o Chico Buarque fala do cotidiano. E ele fala de uma repetição, né? Ele, fa, ele faz uma coisa aqui que é muito legal. Ele fala de uma repetição, ele fala de o um cotidiano, a canção é cotidiano, né? E ele brinca com essa ideia... Do, do, do repetir né então eu vou tocar aqui para vocês né espero que vocês não, não se incomodem com com eu tocar eu tô mostrando para vocês ali é as cifras né e até para vocês entenderem espero que esteja dando para ver direito aqui é num PDF né então espero que te, esteja tranquilo para vocês verem aí olha aqui ó ah, blá, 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 blá. Aqui a criançada continua ali firme e forte. Hein? Então vamos lá, ó. Ó, ele começa no diminuto, isso aqui é um acorde diminuto e daqui a pouco eu vou falar que o diminuto é muito importante para essa canção. Deixa eu ligar o microfone do violão. Esse é o um diminuto, um acorde estranho, um acorde geralmente de passagem. Né? Então ele faz... Todo dia ela faz tudo sempre igual e sacode às seis horas da manhã. Me sorri um sorriso pontual e me beija com a boca de hortelã. Olha o que a harmonia tá fazendo. Todo dia ela diz que é para eu me cuidar. Essas coisas que diz toda mulher. Diz que está me esperando pro jantar e me beija com a boca de café. Todo dia eu só penso em poder parar, Meio dia eu só penso em dizer não, Depois penso na vida pra levar e me calo com a boca de feijão. Aqui vai mudar. Seis da tarde, como era de se esperar? Ela pega e me espera no portão, Diz que está muito louca pra beijar e me beija com a boca de paixão. Tô... Todo dia ela diz que é pra eu me cuidar, essa meia-noite ela jura eterno amor e me aperta pra eu quase sufocar e me morde com a boca de pavor. Todo dia ela faz tudo sempre igual, me sacode às seis horas da manhã, me sorri um sorriso pontual e me beija com a boca de hortelã. Ah, vocês já perceberam né? O que que é harmonia o que que a harmonia está fazendo com a gente aqui né? espero que vocês tenham percebido porque é muito importante <laughs> entender então é, aqui ele tem primeiro blocos repetitivos né e nesses blocos repetitivos na realidade ele brinca né que uma vez ele viu um bem -te -vi, né e aí ele falou bem te -vi, bem te -vi, bem parará Deixa eu falar uma coisa que tem gente que está aqui na live a gente está falando sobre o Chico Buarque é uma, uma vendo aqui as, os elementos de canção de música de arte eu apoio o presidente Bolsonaro André Luiz meus parabéns se você apoia o presidente Bolsonaro mas isso só diz um pouco da sua capacidade mental então eu espero só que a gente espero só que a gente continue sem falar de, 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 dessas amebas né estamos falando de, de pessoas ilustres como Chico Buarque e não desse ser objeto aí. Então vamos continuar aqui lembrando de quem consegue trabalhar com arte, de quem consegue ir além, de quem consegue ter sensibilidade, que é o que está faltando nesse mundo, né? Então vamos voltar aqui, né? Com o, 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 o nosso querido diminuto, né? É o diminuto que manda nessa canção, tanto que é muito difícil começar essa música. O, o tom, isso aqui não dá um tom. Você tem que conhecer a canção para entrar nela porque você não sabe que música é. Ó. Se eu não conhecesse essa música, eu não sabia que nós que, que ia entrar. Todo dia ela faz tudo sempre igual. Isso dá o tom. O, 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 o sol menor dá o tom. A partir daqui é a partir daqui é o tom da, da canção. Então, antes disso, ele está fazendo diminuto. Diminuto é um acorde de passagem que vocês, por exemplo, se você fazer aqui, ó, aí faz. Olha o diminuto. Ele serve como passagem, ele não serve para dar base de nada. Então o Chico Buarque ele utiliza isso aqui para dar essa moleza de tempo. Olha que sensacional. Aqui já começa nessa. tana faz tudo sempre igual. Isso às horas da manhã, me sorri um sorriso pontual e me beija com a boca. Aí aqui ó, o diminuto vem. Com a ideia de que está voltando o tempo ela vai fazer tudo aquilo de novo. Olha que sensacional que o Chico faz, né? Que coisa incrível, né? E fora os blocos repetitivos, ele faz uma canção absolutamente repetitiva para dar essa ideia de live, né? Que de, de, de live, de de repetição, né? Inclusive as lives estão se tornando bem repetitivas. Por aqui. Essa foi a parte harmônica, agora eu vou trazer um extra para vocês, que é falar um pouquinho da canção Beatriz. Né? Beatriz é uma música muito difícil de, de se cantar. Né? Beatriz, porque a extensão dele é muito grande, aí tem uma coisa que o Chico faz que é incrível. Ele pega toda aquela contextualização e brinca com tudo aquilo. Aqui é parceria com o Edu Lobo, então o Edu já fez a canção. né? A canção quem faz é o Edu. E a gente vai trazer aqui para vocês uma, uma versão para mostrar. Para os saltos de nota que tem Porque é o seguinte Essa música é de uma peça chamada O Grande Circo Místico, do poema né, né, Do Jorge de Lima E essa canção Ele faz mais ou menos Tem um trecho em que ele fala Sobre uma equilibrista né? Então há uma paixão platônica do, do, do personagem da canção Com a equilibrista Deixa eu dar um, um jeitinho aqui na câmera Senão ele vai desligar, eu lembrei Teve uma vez que desligou, galera, foi terrível. Uh, então ele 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 fala de uma paixão platônica. O que é uma paixão platônica? Uma paixão platônica você você não não consegue chegar na pessoa, né? Você fica ali apaixonado, mas fica sempre para dentro, né? Você não consegue é, você não consegue falar, né? Você não consegue se expressar, né? Não consegue chegar na pessoa, fica só para dentro de si. Então aqui é uma distância metafórica, né? e o Chico faz essa distância metafórica de alguém apaixonado pelo equilibrista e a distância é metafórica e é literal porque ela é física ele tá lá embaixo e ela tá lá em cima por isso que ele olha e é uma coisa impressionante porque o nome da personagem era para ser Agnes e não Beatriz o nome da personagem do poema original é Agnes então Chico tinha que fazer uma coisa Agnes né Uh, ele falou que ele não fez e que ele até tentou fazer o Agnes, mas não, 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 não aconteceu, não deu certo, não funcionou. E aí ele foi para Beatriz. Beatriz. Por que que ele escolheu Beatriz, né? Beatriz é a peça do Dante Alighieri e é um amor platônico do Dante Alighieri. Foi o amor platônico do Dante Alighieri que, em dado momento, a peça, o personagem é, principal da Divina Comédia. Ele ressalta aqui um dos poemas, um dos, uma das, das, peças mais impressionantes e mais incríveis do mundo inteiro, que é a Divina Comédia, né? Que é, é, é o, o, Dante Alighieri sendo levado ali para, para o inferno e conhecendo o inferno, conhecendo as coisas que, conhecendo as coisas que ele que ele só iria conhecer após a morte, então ele vai para o inferno levado para o Vigílio, né? um poeta que é um, o Dante Alighieri é grande fã. O Vigílio leva o Dante para o inferno, depois para o Purgatório, e depois para o céu. O Vigílio não pode entrar, porque o Vigílio é pagão. E quem leva ao céu é a Beatriz. Quem leva o Dante Alighieri ao céu é a Beatriz. Então, por isso ele sempre faz em nove círculos, inferno, nove etapas também ali o Purgatório, e nove céu. O céu também tem nove etapas, então tem o sétimo céu. Né, que é citado na canção. Eu vou fazer aqui para vocês, vou tentar fazer a canção. Peço desculpas se ficar ruim. É... Peço desculpas se ficar ruim. É... E mas <laughs> é, é o que tem para hoje. né? Na próxima vez eu contrato um músico para tocar as canções. <laughs> então ó, eu vou, eu não vou tocar, eu não vou cantar para valer, viu? Porque é uma música realmente difícil. Por isso que meu Nascimento que teve que cantar por conta da extensão vocal da música fala assim, ó. Então imagine que tem um equilibrista lá em cima. Olha. Será que ela é moça? Será que ela é triste? Será que é o contrário? Será que é pintura? O rosto da atriz. Se ela dança no sétimo céu. Ó, oh, como é Se ela acredita que é outro país. E se ela só decora o seu papel. E se eu pudesse entrar. Na sua vida, será que é dieta? Será que é loucura? Será que é cenário? A casa da triste volta pro agudo se ela mora. Perdão. Se ela mora num arranha céu e suas paredes são feitas de giz, e se ela chora no quarto de hotel? E se eu pudesse entrar? Agora ó que interessante, na sua vida ó ah. como muda aqui sim me leva para sempre Beatriz Beatriz me ensina não andar com os pés no chão para sempre é sempre por um triste quantos desastres tem na minha É perigoso a gente ser feliz Enfim, aí volta pro, pro, pro começo Inclusive, em um trecho ele fala Será que é uma estrela? Será que é mentira? Será que é comédia? Será que é divina? Ele, novamente, ele gosta de dar as dicas do que ele tá fazendo né? Ele gosta de dar <laughs> essas, essas dicas aí uh... Lá, o mato de crônica, que poema. no poema clássico, hein, cara? Pode ter coisa de crônica no sentido do, do, do texto em si, né? O corpo do texto tem uma coisa meio jornalística, pode ser, mas a forma é, é, tem, tem, tem formas de poemas, né? Ah, olha aqui, o tiozão do vinil disse: a obra cheia de camadas, a riqueza em todos os aspectos inerente à música, letra e ainda transcende para outras artes e culturas gerais. Pois é. Ah, então vocês viram que tem notas agudas e graves. Agora eu vou trazer para vocês uma coisa aqui. Não se assustem, né? Não se assustem com isso que eu vou trazer para vocês agora, porque não necessita, na verdade, você conhecer partitura nem nada desse sentido. O que eu estou trazendo aqui é só para vocês verem os saltos, ver na, na, na prática os que que a, e o F aqui, ó. De cara você precisa só ir na clave de sol. A gente só vai Usar, a gente só vai usar aqui a clave de sol, né? Porque é onde nos interessa. Como eu peguei aqui um, uma partitura, na verdade, de piano, então eles colocam a clave de sol e a clave de fá, porque no piano você tem todas essas notas para trabalhar. A clave de fá é um pouquinho mais grave, mas a gente vai trabalhar onde a, a, a voz ela vai, né? Onde a voz ela, ela é trabalhada aqui. Então eu vou mostrar para vocês. A progressão, assim como eu fiz lá no, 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 no diagrama do Luiz Tati, eu vou mostrar a progressão agora aqui nas partituras, né? Para que vocês consigam perceber e entender como que essa partitura, ela nos ajuda a olhar essas camadas. E como ele brinca com a altura lá da, da, da equilibrista, como ele brinca com essa coisa da distância também aqui nas notas, né? Quer dizer, quem fez isso foi do Lobo, né? Como foi bem lembrado aqui. Mas o Chico aproveita todas essas essas camadas, né? Então, eu espero que vocês não se assustem com isso aqui. Olha ali o, o sol e o fá. Desculpa, gente, eu achei que tava em vocês já o <laughs> a partitura, mas não tava, tá. vocês não estavam vendo, né? Eu tava falando. Olha ali o sol e o fá. Né? Então veja se vocês conseguem perceber ali que há aqui o Sol e A aqui o Fá. O, o de cima é o Sol, o de baixo é o Fá. Né? O de cima é o que interessa pra gente, o de baixo não interessa pra gente, tá bom? Então a gente vai descer aqui e é aqui que interessa pra gente, ó. Olha as notas acontecendo aqui, ó. Olha, lembra lá? Ó. Será ó, aqui já cai bem. Terá, rá, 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 rá. E aqui você percebe que a progressão que o Edu Lobo propõe, e aqui você vê a letra embaixo, ó, Será que ela é? Vamos lá embaixo, ó. Moça, será que ela é? Ó a progressão. Será que Vamos lá embaixo. Trário, será que é? Pin... Ó aqui. Aqui a gente consegue perceber, assim, só no desenho você consegue perceber as notas subindo, né? Elas fazem uma escadinha aqui, ó. Você consegue perceber? Aí aqui ele vem ó, o rosto da e a próxima nota é três lá em cima. olha a nota aqui, tá vendo? Se ela dança no sétimo céu. Ó essa nota aqui ó, é a nota mais aguda, né? vocês que não quem não conhecer pastura não se preocupe porque olha você pode ver que ela não, não vai ter mais aguda que essa porque ela é a nota que está saindo né do, da, do nosso pentagramazinho aqui então você percebe que é a canção mais mais estreta a estreta né que que coisa né agora hum, eu vou mostrar uma coisa engraçada para vocês ele brinca que o céu é quase difícil chegar mas vocês percebem que o Chico reserva, e essa é uma coisa sensacional. Aqui tem as três partes é, da, da, da letra. Aqui. Se vocês conseguem ver, ó, ele já coloca aqui para a pessoa que vai ler a partitura as três partes da música. Isso aqui é igual, se né? repete, só muda a letra. Então, ó, se, se ela dança no sétimo céu. Aí aqui a outra é: se ela mora num arranha-céu. Aí a outra é: se ela um dia despencar do céu. A palavra céu. É reservada para essa nota, a nota mais aguda, ou seja, Chico, o Chico tá brincando com a ideia de altura, né? Com a ideia de, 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 de dessa coisa do, do ele estar em cima eu tô aqui, também na música o céu aqui tá no alto da partitura, o céu aqui tá, tá, tá no, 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 onde deveria estar mesmo, né? E você percebe que aqui as três as três palavras que foram reservadas para essa nota quando ela se repete sempre caiu no céu, né? É engraçado que o Edu Lobo falou que muito depois ele descobriu isso, o Chico, ele faz as, as, as façanhas dele e nem avisa os parceiros, né? Nem se gaba disso, né? Olha o que eu fiz, né? Que coisa... É... E aí aqui continua a canção, você percebe que ela continua aqui nas alturas, né? Ó, as notas, e aqui ela vai descendo mais uma vez, né? Aí eu quero mostrar para vocês uma coisa engraçada também. Olha que legal. Se eu pudesse entrar na sua vida... Aí aqui, ó, é aquela, aquela parte, é o, aquele C que aparece uma vez. O C, para quem não sabe, é o A, é a canção começando, o B é a canção, o rosto da atriz... O, o, o B é o refrão, perdão, o rosto da atriz... Depois volta pro A, olha... E é o C é um movimento melódico diferente do que já tinha aparecido. Então esse é um C, né? Que ele fala sim. Agora vamos dar uma olhada nas notas de novo. Me leva para sempre, Beatriz. Ó, oh, Beatriz está lá no alto de novo. Beatriz me ensina a não andar com os pés no chão. Você está vendo isso aqui? O que quer dizer isso? É a nota mais grave da canção que o Chico Buarque reserva a palavra chão. <laughs> Olha o nível do, do, da, da, da doideira que o cara faz, né? O cara põe a nota mais alta com a palavra céu e a nota mais grave com a palavra chão. É uma coisa assim impressionante, não é? É impressionante. O Chico, assim, ele faz essas coisas. Claramente é proposital, né? Evidentemente que se fosse sorte, né? Ou se ele comprasse canções, como muitos acreditam, Algu essas pessoas que estão vendendo canções para o Chico, precisam se rebelar porque são muito bons. Né? <laughs> Ai meu Deus do céu! Ah, e, e aí tem essa coisa, né? Toda a relação que ele utilizou, ele viu essa relação na partitura que ele recebeu do, do Edu Lobo, ou seja, a relação de alturas. A relação da, da, do amor passional é que você está distante. A relação do, da Divina Comédia, que também tem a ver com céu, purgatório, inferno, né? Ou seja, baixo no inferno, purgatório no meio, céu lá no início. Divina Comédia. E o Chico brinca com todos esses aspectos para fazer essa maravilha aqui. Que coisa impressionante, né, gente? Olha, galera, vou falar uma coisa para vocês. Falar de Chico Buarque é sempre uma coisa gratificante, né? É sempre uma coisa incrível. O nosso país, como eu sempre digo, a gente na semana passada fez aqui uma brincadeira, né? Elegendo os 10 maiores artistas segundo a votação de vocês. Deu o Chico Buarque em primeiro e não é à toa. O cara ele é excepcional. Eu quero mandar meus parabéns aqui, né? O oficial do canal Musicalia, para o Chico Buarque. né? Quero mandar os parabéns que. Venha muito mais coisas aí. Venha muito mais canções, né? O último disco dele, O Caravanas, tem, tem coisas lindíssimas, né? E com o mesmo grau de complexidade, o que é impressionante. Ele não perdeu essa ver. É um dos nossos grandes, grandes artistas, né? Que temos por aqui. Então, eu, quero, eu devo dizer que, cara, mais Chico Buarques para Brasil e menos Bolsonaro, né? Muito importante aí falar, o cadê? O menino foi embora, né? O André Luiz, acho que não quis mais ficar, acho que ele percebeu que não era ambiente para ele. né? O Chico tem essa coisa política também, muito por conta da história dele, por conta de tudo que ele passou, mas essa é uma live para falar desse lado artístico maravilhoso e incrível. E, e lembrando para vocês que com relação à esquerda, direita, não é um canal para falar dessas coisas, mas você, se você for de esquerda, seja muito bem-vindo. Aqui no canal. Se você for de direita, seja muito bem-vindo no canal. Se você é um apoiador do Bolsonaro, que já não tem mais nada a ver com direito e esquerda, sinceramente, aí pode ir embora. Eu já não tô... Esses eu não quero. <laughs> Esses eu realmente não quero aqui. A pessoa que não percebeu ainda, a fria que estamos. Beleza. Beleza, galera. O que vocês acharam dessa live? Gostaram? Gostaram aqui das canções? Gostaram da gente. Trabalhar, rebuscar um pouco mais a, a, as músicas Gostaram aqui das interpretações uhum. também Quero agradecer novamente ao Califa com violão Quero agradecer ao Bruno Dutra Que também que fez o desenho aqui a, a, a caricaturazinha do Chico Buarque Quero fazer Quero trazer também aqui o agradecimento ao Tami Felipe Que também ajudou em alguns momentos Outra façanha marcante, marcante do Chico É ser complexo mesmo assim Conseguir ser popular É impressionante né? É tiozão é, tizão. Então é isso, gente. Olha, tem gente perguntando qual é, qual é o e-mail para enviar a análise. É o José Norberto Noleto Gomes. Nosso e-mail é canalmusical.com. Pode mandar para lá, né? Que a gente. É meio caótico o e-mail, então pode ser que demore para responder, mas a gente vai tentar responder todo mundo, tá bom? Vamos fazer mais lives assim com outros artistas. Peçam artistas que vocês acham que merecem também esse tratamento aqui, da gente esmiuçar as canções. Com licença que eu estou com sede. A gente de desmiuçar as canções e a gente vai trazer muito mais desses trabalhos para vocês, apesar do extremo trabalho que está aqui. Vocês não sabem o quanto de fio que tem na minha frente aqui para ter o microfone do violão, para ter o microfone meu, enfim. Espero que a transmissão tenha ficado boa também e eu vou me despedindo aqui de vocês, galera. Muito obrigado mesmo. Foi uma live muito, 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 muito gratificante para fazer. Chico Buarque. Meus parabéns pelo artista que você é, parabéns por mostrar esse Brasil, por deixar em, em suas canções a história do Brasil marcada em diferentes épocas uma coisa impressionante, um trabalho absoluto. Ele é uma, um dos artistas mais completos que a gente tem. É isso aí, amigos. Muito obrigado. Não esqueça de antes de, de sair e deixar o like, né? Ajuda a gente pra caramba. E vocês que assistiram a live só depois, a gente vai deixar o índice aqui. Com os trechos, para quem quiser pular direto para o minuto em que a gente fala, tá bom? Obrigado a todos vocês e até a próxima!